Ok, né? Ok. Quer vocês para fumar? Ele disse que pode. Ok. Ok, pode fumar! Ok, my friend. Ok, my friend. É muita emoção. Me lembrando aqui o zero modelismo, ó. Zero modelos, ó. Só que aqui a coisa é bem real, menino. Please remain seated until directed to exit.